Salve galera, no Minuto IAV de hoje eu quero falar sobre a escolha dos microfones em relação à sua figura de captação para a utilização em som ao vivo. Se você escolher um microfone cardioide, a posição do monitor vai ficar muito limitada, porque o cardioide só tem rejeição na parte traseira. Então, obrigatoriamente, este microfone vai ter que ficar nesta posição com o monitor nas suas costas. Porém, se você muda para um microfone supercardioide como esse daqui, se o monitor estiver na sua frente, ou seja, nas costas do microfone, ao invés de deixar ele assim, você pode deixar ele reto. Por outro lado, se você abrir a posição dos monitores, você pode deixar o microfone reto ou assim, tanto faz, porque neste ângulo é que o supercardioide tem a sua maior rejeição. Esse foi mais um Minuto IAV. Até o próximo!